Olá, hoje o canal Artrite Reumatoide vai falar sobre dor no maxilar. Apesar que aqui no canal já tem um vídeo falando mais a respeito, então eu vou dar mais uma atualizada, tá, gente? Então, hoje o vídeo é falando aí sobre a dor no maxilar e como que a gente pode tratar essa dor que incomoda muita gente. Você tem que assistir o vídeo até o final para você não ter nenhuma dúvida em relação a isso, tá bom? Então, vamos lá saber mais a respeito aí de como a gente pode tratar aí a dor no maxilar que incomoda tanto, né, gente? Bora lá então. Bom, existe diversas causas aí que pode estar na origem de uma dor no maxilar, como é a causa da disfunção da articulação temporomandibular, tá? Problemas dentários, sinusite, o bruxismo e a osteomielite ou até a dor neuropática, isso mesmo. Além da dor, essas alterações também podem provocar outros sintomas aí, que pode ajudar a identificar a causa, para que seja feito um diagnóstico e um tratamento já mais adequado, né, gente? As alterações mais comuns que causam uma dor na mandíbula, no maxilar, aí são as disfunções do temporomandibular, como eu já havia dito, mas o que que é isso? Bom, essa síndrome é causada por um distúrbio na articulação do temporomandibular, que é responsável por unir o maxilar ao crânio, gente, gerando aí esse desconforto na região do rosto e da mandíbula e da dor de cabeça persistente, da dor de ouvidos, estalos quando a gente abre a boca, ou mesmo a sensação de vertigem e zumbido, isso mesmo. As causas mais comuns dessa disfunção do temporomandibular são apertar muito os dentes durante o sono, ter sofrido algumas pancadas na região ou ter o hábito de roer unhas, por exemplo. É realmente essa parte aí de apertar os dentes à noite ou até mesmo ranger os dentes, também eu faço isso, gente. É aquela coisa assim que você não, nem percebe, né? Bom, e mas como que é feito esse tratamento? Bom, você vai ter uma colocação de uma placa rígida que recobre os dentes para você poder dormir, fazer a realização de fisioterapia, tomar analgésico ou anti-inflamatório na fase aguda e técnicas de relaxamento, terapia laser ou até mesmo cirurgia para os casos mais graves, tá bom? A cefaleia em salvas. A cefaleia em salvas, ela é uma doença rara que caracteriza aí por uma dor de cabeça muito forte que afeta apenas um lado do rosto, podendo também provocar vermelhidão, o lacrimejamento, dor no olho do mesmo lado da dor que pode irradiar por todo o rosto, incluindo o ouvido e o maxilar também, causando aí essa dor no maxilar, tá bom, gente? E o tratamento é feito, óbvio, com medicamento, com anti-inflamatórios, não esteroides. Você pode também utilizar aí, reduzindo o consumo de comidas como embutidos, bacon, essas coisas que acabam afetando e piorando as dores, que pode ajudar a prevenir então esse desencaminhamento dessa crise, tá bom? Então, geralmente essa cefaleia em salvas é mais uma aí que pode causar a dor no maxilar. Também a sinusite pode causar a dor no maxilar. A sinusite, ela é a inflamação dos seios nasais que provoca sintomas como dor de cabeça, corrimento nasal e sensação de peso no rosto, especialmente na testa, tá? E nas maçãs dos rostos. Nesses locais se localizam bem na parte nasal aí e provoca muito desconforto. Geralmente, para tratar aí a sinusite, é orientado por um clínico geral ou um otorrino, né, que ele pode recomendar o uso de spray nasal, analgésicos, corticoides orais ou antibióticos para poder tratar, tá? Outro problema que causa dor no maxilar são problemas dentários, tá, gente? São fatores que podem causar aí essa dor no maxilar. São a presença de alguns problemas dentários, como doença gengival, abscessos ou cáries, que geralmente provocam dor intensa no local do problema que pode irradiar, acaba radiando, ou seja, acaba passando aí para o maxilar. Bom, geralmente esse tratamento depende do problema dentário que está na origem da dor, por isso é ideal ir ao médico, ao dentista, para que ele possa aí receitar medicamentos para dor e ver aí a possível causa aí, e recorrer a um tratamento dentário, tá? Também a neuralgia do trigêmeo, mas o que que é isso? Isso também causa dor no maxilar? Bom, a neuralgia do trigêmeo é uma dor facial, ou seja, uma dor no rosto forte, que ocorre devido a uma disfunção do nervo do trigêmeo, que é responsável pelo transporte de informações sensitivas desde o rosto até o cérebro e acaba controlando os músculos envolvidos na mastigação. Gente, é tanta coisa, né? Então, essa doença ela provoca sintomas como dor intensa em qualquer região inferior da face, ou seja, em qualquer região inferior do rosto.
O tratamento geralmente é feito com os remédios analgésicos, tá? Que vai relaxar os músculos, também tem relaxantes musculares, que vai ajudar bastante. Além disso, também pode ser necessário recorrer à cirurgia, tá, gente? Óbvio, em último caso, e com a orientação do médico. O bruxismo, também o bruxismo acaba fazendo a gente ter essa dor no maxilar. Mas o que é bruxismo? Bom, ele consiste aí num ato inconsciente da gente apertar ou ranger os dentes constantemente, podendo ocorrer tanto durante o dia quanto durante a noite. Gente, eu tenho bruxismo à noite, porque eu ranjo tanto os dentes dormindo. Então ele causa esse sintoma de desgaste na superfície dos dentes, dor ao mastigar e ao abrir a boca e nas articulações da mandíbula também, e causa dor de cabeça ao acordar ou mesmo cansaço. Geralmente o tratamento é feito com sessões de relaxamento, já que essa condição, ou seja, ela acaba sendo provocada pelo excesso de ansiedade e com o uso de uma placa de proteção dentária que pode ser colocada aí entre os dentes para poder dormir e facilitar mais, né, gente? Dor neuropática. A dor neuropática, ela é uma lesão no sistema nervoso que pode ser provocada por infecções como herpes ou doenças como diabetes ou resulta de uma disfunção do sistema nervoso. Os sintomas mais comuns dela pode ocorrer na dor neuropática são que pode ser acompanhada aí por edema e aumento de suor, alterações também do fluxo sanguíneo no local ou alterações de tecidos como atrofia ou a osteoporose também, tá? Geralmente o tratamento é feito com o uso de medicamentos, que vai ajudar bastante aí, no tratamento. E também ele ajuda a aliviar a dor e atua também, esses medicamentos podem ser usados também, que acaba ajudando a pessoa aí nessa fase crônica. Pode-se recorrer também a um fisioterapeuta, que vai ajudar muito, estimulando aí com elétricos térmicos, que vai melhorar a função física. Nos casos mais graves da dor neuropática, pode ser necessário recorrer à cirurgia. Lembrando sempre que é só o médico que vai avaliar isso, tá, gente? Também pode causar dor no maxilar a osteomielite. Mas o que que é a osteomielite? Cada nome complicado. Bom, gente, ela é uma infecção do osso que pode ser causada por bactéria, por fungos ou vírus. Essa infecção ela pode acontecer por contaminação direta do osso, através de um corte profundo, fratura ou implante de uma prótese, ou através da circulação sanguínea durante um curso de alguma doença infecciosa, tá? Como um abscesso, uma endocardite ou uma tuberculose, por exemplo. Os sintomas mais comuns pode ocorrer nesta doença são dor óssea intensa, um inchaço, um vermelhidão, o calor no local afetado, febre, calafrios e dificuldade para movimentar o lugar afetado. O tratamento é feito com uso de antibiótico, com doses elevadas e por um tempo bem prolongado. A cirurgia também pode ser indicada em alguns casos para poder remover todos os tecidos mortos e facilitar a recuperação. Então, gente, é muita coisa, né? Muita coisa que aparece. Não é só a dor, a gente tem que saber o que causa a dor no maxilar, né? Por isso que é importante a avaliação médica. Lembrando que aqui é só mesmo para você tirar alguma duvidazinha, para saber se você está tendo algum sintoma além da dor no maxilar, tá bom? Você chegou aqui até o final do vídeo, conto com seu like. Se você não for inscrito, é só clicar no botãozinho aí, é de graça, você não paga nada, se inscreva. Tem muito conteúdo aqui em relação às doenças reumáticas, os tipos de artrite, tratamento, como que é feito o tratamento, medicamento, sintoma, enfim, muitos vídeos variados onde você pode estar tirando sua dúvida sobre as doenças autoimunes, tá bom? Comente aqui embaixo se você tem dor no maxilar, qual é o seu tratamento, e coloca aqui embaixo também o que causou a dor no maxilar, qual foi a sua enfermidade, tá? Deixa aqui embaixo. Segue as redes sociais também do Artrite. A gente tem um grupo do WhatsApp. Você clica aqui embaixo e você entra diretamente no link de convite, tá bom? Um grande beijo, um grande abraço e até o próximo Artrite Reumatoide, muito além da juntos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!